gente, tudo bom? Tô passando aqui para chamar um vídeo. Peço que vocês se inscrevam, ative o sininho de notificação e deixe seu like, que vai ajudar muito. E vamos pro vídeo. Tô aqui ensinando como fazer essa lâmpada. Ela liga e desliga. Tá muito fácil de fazer, muito top. Passando aqui para ensinar também como fazer essa lareira. Lembrando, ela não liga e desliga não, é só liga. Mas você pode ter um bloco, botar aqui, ó. Aí você liga a alavanca, ela vai ligar de novo. Muito top. E como fazer essa gaiolinha aqui de papagaio? É muito fácil também. Então, bora pro tutorial. Então, aqui você vai precisar, vai ser um bloco de quartos, um pó de redstone, uma laje de quartos, uma lâmpada de redstone e uma alavanca. Primeiro você essa é essa construção. Tô fazendo aqui só para demonstrar para vocês. Pera aí. Um pouco alto, mas nada. Aqui, ó. Você vai botar suas lâmpadas. Vai vir aqui atrás, ó. E você vai botar uma laje. Outra laje aqui. Outra laje aqui. Outra aqui e outra embaixo. Aí você vai preencher todas com redstone. Os blocos podem ser de suas preferências. Aí você vem aqui, ó. Aí coloca redstone em cima das lâmpadas. Aí você vem aqui, ó. É esse lado de cá. Você vem aqui, vai ter uma alavanca. Deixa eu ver qual lado foi. Tem que ser. É isso. Muito top. Ela liga e desliga. Então vamos pro próximo vídeo. E vamos pro próximo, que é como fazer a lareira. Aqui finge que é a parede da sua casa. Enquanto eu estou fazendo aqui a parede, vocês aproveitem e vão deixando um like. Você bota, chega perto da parede, você bota a escada assim. Sim, lembrando que você vai precisar de redstone, um injetor, uma alavanca, um repetidor de redstone, uma perdeneira e uma escada de tijolos. Aí você vem aqui, ó, coloca o outro, sua preferência também. Não, eu tô pra você comprar outra coisa. Agora pra você comprar umas padrinhas, não, não tem negócio pra fazer. Sim, também precisar, eu que eu tava me esquecendo, da Netherite. Ela tem vários nomes, pode ser aqui. Aí você bota o injetor, aqui você bota a perdeneira, você cava um buraco aqui e bota a Netherite. Você vem aqui e bota o repetidor, bota redstone e a parede. E na parede aqui você bota uma alavanca. Aqui é só ligar, liga. Pronto, gente, agora vamos fazer a gaiola do papagaio. Você vai precisar de um pistão grudento, um vidro, uma alavanca, um ovo de papagaio e algum bloco, sua preferência. Vem aqui, ó, bota o pistão, bota o vidro, você bota um bloco, você bota o papagaio, você bota a alavanca e pronto. Aí, ó. Em cima você vai botar uma lâmpada do mar aqui que fica clarozinho. Aí você fica enxergando direitinho. Tá bom? Pronto, esse foi o vídeo. Peço que vocês se inscrevam no canal. Deixem seu like. Ative o sininho de notificação. E valeu!